Destaques do mercado agrícola, sempre no primeiro segmento do nosso programa, com Silmar César Miller. Bom dia, Silmar. Muito bom dia, Otávio Sesc Júnior. Bom dia aos nossos amigos do Terra Viva. Bom, vamos lá, Silmar. Rapidinho e já direto para não perder o up-to-date, cotações e mercado financeiro. Tá vindo o mercado financeiro hoje com o dólar caindo, 0,9%, R$ 5,16 é a cotação da moeda americana, indicador positivo. Bovespa subindo 1% nesse momento. Lá fora, petróleo praticamente estável, pequena queda de 0,1%, R$ 77,80 o petróleo tipo Brent, que é a referência aqui para o nosso da Petrobras. Mercado de commodities agrícolas, mercado de grãos com predominância de altas na Bolsa de Chicago nessa terça-feira, pelo menos por enquanto. Soja subindo 0,7%, milho mais 0,2%, arroz em casca em Chicago também, pequena alta de 0,1%, a contramão só o trigo caindo, mas bem pouquinho aqui, 0,1%. Bolsa de Nova York com destaque para o algodão, que segue subindo, ontem já subiu bastante, quase 4%, hoje sobe de novo, 1%. Açúcar também com alta, 0,8%, suco laranja segue na mesma trajetória de alta de todos os dias, 1,2% acima de ontem, nesse momento. Café arábica caindo hoje, 1,2%. Proximidade da nova safra brasileira começa já a pressionar, embora ainda falte uns 2 meses aí para início pleno da nossa nova colheita. Cacau caindo um pouquinho também, 0,1%. E boi gordo também na B3, contrato de março agora com a queda de 0,4%. Um ajuste depois das altas dos últimos dias. Esse é o retrato do mercado nesse momento também, mas é cedo ainda. Tem muita água que vai rolar nesse mercado ao longo desta terça-feira. Bom, Silmar, em relação a um assunto que a gente comentou ontem, então, vamos voltar a ele, porque a China é o principal destino das nossas exportações, né, do agronegócio. E boa parte do que sai daqui, uma boa parte, acho que ó, quase que a parte principal, sai do campo. E não podemos aumentar ainda muito mais aí para atender essa demanda, a nossa produção. Sem dúvida. É um principal cliente, vai seguir sendo por muito tempo. Até porque agora a China tem esse projeto aqui de investir na expansão da área agrícola aqui no país. O projeto está sendo discutido pelo ministro da Agricultura e sua comitiva lá em Pequim, neste momento. A China é muito interessada aqui nas nossas áreas degradadas de pecuárias. Fala aí em 40, 50 milhões de hectares disponíveis para utilizar para agricultura ou para consórcio entre agricultura e pecuária. Isso já começou a ser feito aqui pelos produtores brasileiros por iniciativa própria. E agora se aventa a possibilidade de financiar uma expansão mais rápida da ocupação dessas áreas degradadas de pecuária, que é um universo gigantesco. Pode permitir até duplicar a produção brasileira de grãos, caso isso seja levado a cabo e propiciar a ocupação total dessa área disponível. Tanto o Brasil tem condições de dobrar sua produção agrícola sem precisar derrubar nenhum pé de árvore, caso, claro, consigamos, então, esse tipo de financiamento que interessa aos chineses, até pela sua própria garantia alimentar, sua segurança alimentar. Eles têm interesse que o Brasil continue produzindo mais, porque eles sabem que vão precisar cada vez mais de importações de produtos do mundo inteiro, mas particularmente o Brasil atrai muito chinês, porque é onde existe realmente área disponível para a expansão da produção, o que não acontece mais na China, na própria China, que não tem mais área disponível para seguir aumentando a sua produção, e no resto do mundo também são poucas as áreas disponíveis, talvez na África temos aí algum horizonte ainda de área disponível para a agricultura. Mas o Brasil é um grande universo nesse sentido, então isso pode permitir aqui os chineses investindo na expansão, diretamente na expansão da nossa produção agrícola. É uma boa notícia. Deixa eu azedar um negócio um pouquinho. Sabe que o Brasil é um país dividido, né? E tem muita gente que não gosta de negócios com a China ou com os chineses. Nós aqui estamos sempre dizendo que é um parceiro comercial como qualquer outro e negócios são negócios, amizades à parte. Mas em função disso aí, muita gente me questionou com algumas pessoas que eu coloquei isso ontem. Nós já comentamos aí que isso é bom para o Brasil. Mas sempre vem aquela, ah, mas aí vai pegar o dinheiro chinês e vai ficar devendo milho para o chinês e aí não vai receber na exportação. Ah, mas então o dinheiro vai para o BNDES não é aquele que não empresta para o brasileiro, mas empresta para fora. As pessoas precisam entender que não tem nada disso, né? Negócios são negócios, riscos de negócios também existem. Empresas do mundo inteiro
tem plantas e são gigantes dentro da China, produzindo dentro da China, nas condições do capitalismo chinês, né? Ou da democracia chinesa ou da ditadura chinesa, como muitos gostam de chamar, das três formas. E muita gente diz, ah, eu não sei o futuro, se um dia a China assinar um papel lá e dizer que é tudo deles, nós vamos ter que sair de lá. Enfim, mas isso são conjecturas, né? O importante é fazer negócio e dar o dinheiro aqui. contrato bom, né? Contrato bom, né? Países não têm amigos, têm clientes, têm parceiros, né? Exatamente. Não interessa, não pode excluir nenhum país no que tange a área comercial. O Brasil precisa negociar com o mundo inteiro, precisa inclusive diversificar as suas exportações, precisa aumentar ainda mais. O comércio exterior brasileiro é muito pífio, né? Muito pequeno comparado com os Estados Unidos, com a própria China, com a Alemanha, por exemplo. São trilhões e trilhões. O Brasil não chegou lá ainda. Estamos nos bilhões ainda em termos de trocas comerciais, tanto para exportação quanto para importação. Então, o Brasil precisa crescer muito no comércio internacional e o agronegócio permite essa expansão, porque é um setor altamente competitivo, ou seja, já é competitivo, não precisa de nada de novo aqui em termos de transformações, em termos de produtividade, em termos de tecnologia. Nós estamos lá na ponta já. Então, isso nos possibilita aqui uma inserção cada vez maior no mercado internacional, utilizando o agronegócio como ponta de lança nessa expansão. Então, bola para frente. Não importa se é a China, se é o Japão, seja quem for. Diversificar produtos, em primeiro lugar, e diversificar mercados também é muito bom. Não importa que a China seja o maior cliente, que adquira a maior parte da nossa importação. O importante é que exista essa relação de troca e dinheiro chinês é sempre muito bem-vindo também. É isso aí, vamos parar de pensar pequeno, né? Não temos que pensar pequeno, temos que pensar grande. Aliás, como pensa pequena, minha equipe técnica aqui, você não vai falar que eu estou de vermelho em homenagem ao Deng Xiaoping, entendeu? Que entrou lá no seu terceiro mandato na China. Mas a minha equipe técnica ali, do lado de lá, na House, eles pensam pequeno. Eu estou nesse vermelho elegantíssimo aqui, que as minhas amigas do figurino sempre separam belas roupas para mim, e os caras estão achando que, assim, ah, tá vendo, você está pronto para despachar flores no mar e lavanda no dia de Iemanjá, entendeu? Não sei se eles estão me chamando de pai de santo, eu não... Mas, de qualquer forma, já mandei um caboclo conversar com cada um deles. Vai mexendo. Escuta aqui. Número de pessoas trabalhando no agronegócio brasileiro, 19 milhões do ano de 2022. Isso é uma excelente informação nova, fazia tempo que não era atualizada esse tipo de informação, Tavinho. A gente tinha uma informação lá do censo, lá o último que foi feito, se não me engano, foi lá no início do século, né? Está muito atrasado o censo brasileiro. Não sei se essa informação que foi divulgada hoje, ontem pelo CPEA já inclui dados novos do censo, censo que não está bem concluído ainda. Mas o fato que mostra, em primeiro lugar, é um número pujante de pessoas que continuam tendo relação com o nosso agronegócio, seja na produção, seja na indústria, a indústria que vem antes da porteira da fazenda, ou seja, a indústria de máquinas agrícolas, de insumos, tem aquilo que vem depois da porteira da fazenda, que é a indústria de beneficiamento, moinha de trigo, a indústria de soja e por aí vai, a indústria de alimentos como um todo, né, que processa aquilo que vem lá da fazenda. E tem o chamado agroserviços, né, um setor cada vez mais cresce, que é prestação de serviço para quem produz alguma coisa no agronegócio. Então, é um setor gigantesco, é uma pujança muito grande, uma participação muito grande no conjunto do setor de trabalho aqui no Brasil, né? Esse dado divulgado aqui mostra que são quase 20% de pessoas, comparando aqui com o universo de trabalhadores, que são 98 milhões de pessoas ocupadas aqui no Brasil. Se considerar os familiares juntos, ou seja, que dependem dessas pessoas, vamos multiplicar aí por 3 ou por 4, isso vai para mais de 30% da população brasileira que tem ligação com o agronegócio. Então, é um setor extremamente importante para a nossa economia, tem uma participação fundamental nas exportações, um setor altamente competitivo, tem participação muito grande da indústria vinculada a esse setor de produção de alimentos, por exemplo. Setor muito moderno, inclusive, de processamento, seja de alimentos, de carne, de soja, de milho, de cana-de-açúcar. Ou seja, é um negócio fantástico esse nosso agronegócio. Então, esses dados são muito bem-vindos, que mostram também o envolvimento de pessoas que dependem do agronegócio brasileiro. É um universo gigantesco também. Pois é. E você falou aí alguns números que são interessantes e nos levam a enxergar a realidade de trabalho no Brasil, né? Um país com 220 milhões de habitantes, 222 milhões de habitantes. Se você tira aí
Crianças, jovens que não trabalham, pessoas que estão indisponíveis por trabalho, né, por algum tipo de deficiência, e mais aposentados, você vai ter aí quase 100 milhões de pessoas. Eu acho que você vai ter, na linha de produção e de trabalho, aproximadamente 100 milhões de pessoas, da qual boa parte dessa, vamos botar 120 milhões de pessoas, e nós temos 40 que não têm vínculo empregatício depois da pandemia. Se você pensar nisso, nós temos aí o quê? 80 milhões de geradores de dinheiro, não é? Na economia brasileira, com trabalho oficial. E desses, você tem aí já uma margem de 19 milhões, é o que você falou. O agronegócio é praticamente 25% a 30% da mão de obra. Pensando bem também, você e eu também somos parte desse universo, né? Sim. Na área de serviços. Na área de serviços. Exatamente. Na área de serviços. Estamos aqui. Até amanhã, amigo. Até amanhã, Tavinho. Boa tarde. Boa tarde.